pátio do Evaristo morava a senhora Rosa, que tinha dois pretendentes. O Narciso, que bebia para afogar suas mágoas, e o Evaristo Droguista, pessoa de gênio agreste, pai da menina Celeste, aspirante a pianista, patrão do João Magrinho, caixeiro da drogaria, e do Alfredo, que morria de amores por uma vizinha, a mesma que namorava o irmão, o Carlos Bonito, a Amália, que era uma artista bonita, mas leviana, bem diferente da irmã, a recatada Susana. O avô das raparigas, o senhor Heitor, morava por baixo do Engenhocas, que transmitia as cantigas que todo o pátio cantava. Na casa ao lado vivia um russo, o Boris do Nove, a senhora Margarida, e embaixo, no resto do chão, os irmãos Marques, Ernesto, Vicente e Sebastião. Falta a Maria da Graça, com o seu claro sorriso, que até faz perder o tino ao rebento do Narciso, o grave Rufino Fino. Já não tarda o Santo António, e eis o caso nunca visto das tentações do demónio no pátio do Evaristo. Então isso vai ou não vai? Há de ir! Há de ir! Estou sem nhocas, veja lá, não cai daí abaixo! Mas quem é que cai daí abaixo? Ai, ai, ai! Ora, não querem lá ver o diabo do homem? Ia partindo a cabeça ao meu avô. O rapaz é maluco. Maluco não, que ele é artista. O que ele tem é muita teia. Olha que já teve mais do que tem, senhora Rosa. Oh, rapazes, é agora. Lá vem a estupidez. Estamos à espera daquela maquineta à festa da manhã e vou lá para o mês que vem. Eu amanhã vou festejar o Santo António com o papá. Damos sopinha cá no pátio, vamos ao jardim de cinema e depois vamos à Praça da Figueira. Pois olha, menina Celeste, eu sou da Praça da Figueira, tenho muita honra nisso e a minha festa é aqui. Deixa lá, senhora Rosa. Ela e o papá turquista não dão confiança à gente ordinária como nós. E é que não demos mesmo. Também fazem cá uma falta como uma viola no enterro. Balalaica. Vai ela, mais seus lindíssimos pais. Ora, não querem lá ver a Miss Lexívia? Mal criadona. Oh, Mália, não faças caso que aquilo é de família. Tem razão. Conheço o pai há 28 anos e nunca ouvi senão zangar. Ó, seu grandíssimo e alternadíssimo camelo. Vossa Mecê, seu João Magrinho, ainda é mais estúpido que a própria Porta Dourada. Com tantos puxões intempestivos e dessincronizados, estou a ver que tenho que arranjar cá para a loja uma porta com ondulação permanente. Mas fico o cavalheiro sabendo que lhe descontrola nada. Viu? Assim é que é. Bem, igual a mim. Não foi tal que eu já lhe disse que vossa mulher era camelo. Aqui o Sr. Alfredo é que fechou a porta muito bem. Sabe lidar com portas onduladas. Fechou muito bem, mas tem que abrir outra vez porque o meu chapéu ficou lá dentro. Até amanhã, Sr. Garista. Até amanhã e muito obrigado, Sr. Alfredo. Então até amanhã, senhora. Camelo! Tá bem. Camelo. Deixa lá, não te rales, aquele é feitio. Ele, no fundo, é bom homem. O Zera, não acho tu dizer isso. Trata-te nas palminhas, quer casar-te com a filha. Tens a style bem livre. Quem há de casar com ela, acho ser tu, quer de ti que ela gosta. E a mim, a menina Celeste, não me interessa. Isso sei eu, hein?
A tua pesada é outra. Quem tu gostas é da Amália. Tu és parvo ou quê? Bastava namorar o meu irmão Carlos para eu nem levantar os olhos para ela. Pois era bem feito tu roubares-a, para não armar em conquistador e não andar a desinquietar todas as pequenas cá do sítio. Não digas isso. Ai, não que não digo. Vá porque lhe chamam o Carlos bonito e o que iam ser todas para ele. Se a Amália se não segura, está bem arranjada da vida. Eles lá sabem. Olha, tu desculpa, que ele é teu irmão. Mas com um vadio daqueles que passa a vida na cama a cantar tango. Cala-te bem, irmã da Amália. Susana, muito boa tarde. Boa tarde. Hoje não teve serão? Não. Vai ter com o seu avô? Vou. Eureka! Já funciona! Já funciona! Sim, senhora, ela fez droga, saiu-se. Também já não foi sem tempo. A Susana quer experimentar? Pois sim. Então eu fico sozinho. Só se dançar o rasga. Olha quem veio à janela. Espera aí. Vai ver como a menina Celeste fica pior que uma bicha. Pós-cência dança. Eu não sei dançar. Não custa nada. Ora, faz lá de conta que estás a tocar na capa. Licença para uma. Olha, vai descansar a ver o Pampelinas que o Joãozinho já não larga a gente. Já vai ser a próxima. Com licença. Oh, Rodinho, anda a ver se eu acerto contigo. Quem foi que arranjou uma música toda cantada lá na passeada? Quem foi? Amigo Mialves, é necessário ser bondoso para com os animais. O nosso vizinho tem a ilusão do que seu aparelho toca. Para que tirar-lhe essa ilusão? Bom, agora não quero mais. Já ralei a tua mais que todos estou satisfeita. Ora, boas. Vocês nhocas, para lá com isso. Para a experiência já chega. Está bem, eu vou desligar. Viva! Ainda hoje não deu um beijo ao seu avô. Que é que tens, rapariga? Estás hoje mais triste do que o costume. Olha para a tua irmã, que manda sempre alegre. O vôzinho já sabe, é feito o meu. Então isso para, não para? Já veio aquilo? Já está aqui. Eles desincronizam os ouvidos com música barata. Mas eu já lhes vou dar o arroz. Estar com a coisa. Ora, até que enfim. Se calhar perdeu o pinho, amanhã na festa é capaz de não tocar. Lucifer, não.
Já contratei os solidosos irmãos Bar. Oh, isto! Então isto agora aqui é o que lhe deu. Eu cá não fui. Oh. Silêncio! Está a cantar ópera. Senhor Evaristo Simões, infelizmente nosso apoiado. A Comissão das Festas do Pai, que infelizmente se chama Dom Evaristo, mas que é para todos os efeitos o Pátio das Cantigas, apoio. Vem intimá-lo a mandar calar imediatamente esse italiano. Pode cantar muito bem, sim senhor, mas que sabemos que o senhor pôs a cantar unicamente por assim e para ofender e vexar as pessoas que cantam neste passo. Apoiado. Muito bem. Senhora Rosa, eu estou absolutamente desincronizado com as suas palavras. Mas por ser a senhora Rosa que me pede, eu vou imediatamente mandar calar o italiano. Que pena o senhor Evaristo sofrer. Então o pai agacha-se. Eu nunca me agacho. O coração é uma grafonola elétrica que só a mulher consegue desligar. Mas tu és muito nova para entender estas diplomacias. Mas vais ver como teu pai os esmaga. Senhora Ró. Ah! Foram-se todos embora. Cobardões! Tiveram medo da minha argumentação. Fadistas! Só gostam da música relza acompanhada à guitarra. Ignorantes! Não sabem apreciar a música clássica, nem a ópera, que é a música mais própria para operários. Mal agradecidos! Cobra uma pessoa uma grafonola elétrica, daquelas de cãozinho a ouvir assim. A pronto pagamento, propositadamente para educar o povo, para ensinar os vizinhos. E deixa-me aqui a falar para o Pinóquio. É fígado, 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 fígado. Thank you.
tenho medo sempre que o canto, pois aprendi muito cedo qual o segredo do seu encanto. Quem escuta o fado não sabe a quanto lhe cabe da nossa voz. Pareça que uma vozinha canta sozinha dentro de nós. A vida como fala, uma fatal canção, nos nostálgico treinar do amor que nos amarra. Por isso a alma chora e tem o coração a forma singular. Não sente nem acredita que esta canção portuguesa é com certeza a mais bonita. Mas vi crescer num momento o sentimento de quem o canta e a gente queira. Cantas como ninguém. Boa noite. O avô já se foi deitar ao tempo. E tu, não te vais deitar? Ainda não. Eu não tenho sono nenhum. Fazes bem mal. Anda, vai para a cama que eu também não me demoro nada. Então eu só vou quando tu fores. Eu já acabei. Boa noite, amor. Boa noite. Vai-me perdoar e inconveniência. Mas podia fazer-me um obsequio. Dá um bocadinho do seu lume. Compreendido. Não te dignes de dar lume a um humilde transeunte. Não te dignes baixar de mim convencido que és alguém. Estás convencido por dar luz a uma simples rua. És igual ao sol, dá luz ao mundo, ilusão. Desculpa que diga, mas és um ilusionista. Um ilusionista e um vaidoso. De resto, és igual a todos os homens, feitíssimamente igual. Julgam que são alguém, sem se lembrarem que há outros que estão muito acima. Onde é que eu já li isto?
Com licença. Alô? Alô? Tá, tá, tá? Tô. O teu pai está lá embaixo no sítio do costume a assobiar a Rosa Tirana. O quê? Já? Valha-me Deus, este pai é os meus pecados. E eu que não posso agora ir deitá-lo. Queres que ponha a funcionar o elevador luminoso? Pois sim, faz favor. Mas não subas muito depressa para ele não cair. Está bem. Seguidamente, não me queres dar lume. Boa noite. Boa noite. Dá um bocadinho do seu lume, faz favor. Espera aí, homem. Parece-me que não ouvi dizer. Vais a fugir. Descansa, que não te peço dinheiro emprestado. Compreendido. Tens medo que não seja cão e tu me desse à base. Onde estás tu? Fugite. Ah, estás aí. Aparece e desaparece. Também és um ilusionista. Já vi tudo. Queres ir para a cama? Sim, mas sim, vamos lá embora. Tanto. Teu amor. Quem me dera. Se eu fosse o teu amor, não me dizias tantas vezes que não. Mas eu nunca te disse que não, cara. Disseste tal. Ainda ontem, quando te pedi um beijo. Não. E quando te pedi para ir ter comigo ao Jardim da Estrela. Não. E ainda tu dizes que gostas de mim. Sim. E tenho medo de gostar mais ainda. E não te dizer mais que não. Tenho medo que um dia o meu amor me obriga a deixar a minha casa, o meu avô, a minha irmã. A tua irmã podes tu abandonar à vontade, minha sonsa. Porque essa agora já ficou sabendo a prenda que tu és. Amália. Palhaca. Não boas tu como é ele. Vai lá para dentro. Amália. Não ouviste? Sai-me daqui. Olha lá tu, meu tanquista barato. A que horas te levantas amanhã? Porquê que perguntas isso? É que se te levantares ao meio-dia, já tenho 4 para te substituir. E se te levantares à 1:30, como é o teu costume, já tenho tantos quantos me deram na realíssima gana. Oh, mal, isso nem parece teu. Então tu não vês que eu estava a reinar com o anjinho? Aquele anjinho não corta as tuas asas porque eu não deixo. Ciumenta. Não ciumenta, que se não me deres a tua mão de esposo, resolve entrar para um convento. Então, boa noite. Good night, my love. La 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 la. Mm-hmm.
Ah, estavas aí. Então ouviste tudo? Mais do que queria ouvir. E se calhar julgas que eu que me importo. És parvo. Também eu tenho quantas eu quiser. E se a dona Amália julga que me proíbe continuar a namorar a irmã, está muito mal enganada. Até sou capaz de continuar a namorar as duas. Estão ambas pelo beicinho. As quatro filhas do Zé Paredes Funileiro namorei ao mesmo tempo e ainda aqui estou. Pois foi pena não teres ficado entre as quatro paredes e fechado à chave. Oh, filho, tu tens dor. Mas a Amália não é para o teu dente. Aquilo é cabriolê de luxo, mas é para quem sabe guiar. Até lá se tiram a carta. Não te assustes. Se a papa assoura da Susaninha deixar de ligar com o rapaz com medo da mana, não me dá valo de qualidade nenhuma. Aquela cedo tem eu e sem trespasse. Pois fica sabendo que já amanhã lhe peço namoro e verás que não me diz que não. Bravo! Sempre quer vir essas habilidades. Porquê é que não vai já? Para aproveitares o ressalto. Agora não, que ela deve estar a chorar por ti. Também tens razão. Mais vale que não te precipites. Posso estragar a tua carreira de droguista. Porque não aproveitas antes a escada que te estende o pai Varisto metendo-te a Celeste à cara? Esse é que é um bom partido. Não é especialidade nenhuma, mas é rico, o que é melhor. E para roubar ao João Magrinho chegas tu. Mais vale isso do que andares para aí a fazer olhos de carneiro mal morto para a Amália, que não te liga nenhuma. Olha lá, já que pôs o dinheiro acima de tudo, por que não te atiras tu à Celeste? Nunca tinha pensado nisso, mas é uma ideia. Quem devia ficar-me satisfeito com isso era o pai. Imaginas que me mete medo? Se eu quiser, sou muito capaz de lhe cair em graça. Gostava de ver isso. Ah, gostavas? Pois então vais ver amanhã que uma menina celeste vem cá para o rolo. Bombardeiro do amor. Do amor? Olha o barato do homem. Sabe que toca muito bem. Oh, isso é dos seus bons olhos. Se a magoei, peço desculpa. Ora, e essa? Eu até achei muita graça. Oh, e que bem feitinho que está o Ariopolano. E ainda sei fazer mais coisas em papel. Quer que lhe ensine? Aldrabãozão! É com essas e com outras que o senhor as leva. Ah, mas a mim não, que eu não sou dessas. Conheço muito bem a sua reputação. Ainda um dia me há de ensinar a fazer uma pombinha de papel. Sim? E foi assim que eu comecei a ser feliz. Camelo, o que é que você me está a dar pancadinhas no buraco de soda? Capaz de me partir o frasco? Estava distraído. Até eu pago-lhe para você estar distraído. Se quer distrair, vá para a FNAT. Para a FNAT, vá para a FNAT, para a FNAT, para a FNAT. Mas já não tenho idade para tomar banho. Calões. Calão. Oh, Sr. Evaristo, logo não se há de esquecer de levar o frasco da sua filha com o verniz pérola da menina Celeste para as unhas.
Que intimidade são essas com as unhas da pérola da minha filha? Você, seu tocador de xilofrasco, fica prevenido. Se o torno a encontrar a fazer negaças àquela pombinha que eu tenho lá em casa, arranjo-lhe um lugar no desemprego e desincronizo-lhe a tromba. E não se queixe, que quem me avisa, meu amigo é. Oh, Sr. Evaristo, desculpe. Fugiu-me das mãos. Mas lá, meu Alfredo, não tem importância nenhuma. Ah, e a propósito, quando é que vai lá à casa tomar uma cafezada com a gente? Olha, a minha filha manda sempre muitas visitas e tinha até muito gosto em o ver lá. Parta! Parta! Depois cá estou eu para pagar. Com um azelha destes, nunca se consegue ter um frasco inteiro cá em casa. Oi, Paris, tens cá disto? Oh, senhor Paris. Alfredo, você já sabe. Quando ouço esta frase, fico piurso, fico danado, fico completamente... Desincronizado. Dá-me a distorzinho para o Santo António. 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 E se quiserem fazer uma ideia da tarde, têm de estar aqui a uma hora em ponto. Sim, senhor. Que tal foi isto hoje, o seu caixa de óculos? Não foi mal, mas podia ter sido melhor. Melhor, hein? Uma crise muito grande. Bem, vamos lá às contas. Olha isso. Jaquim Janeca. Quatro estões. Só. Quatro estões. Pronto. Oito línguas de gato. Isso é pouco. É pouco. E é para quem quer. Vou lá comprá-las à loja e ver quanto lhes custa. O Eduardinho, os promotos faltam hoje. Faltou. Assim não se governa. Já ontem não fez o meio-dia da tarde? Ah, não vê. Está despedido. Ao Fredinho da tia Ana, 8,5 estões. Ui, 8,5 estões. Ana, esse hoje ali vazou-se. Pronto. 3 bolachas Marias. E 2 línguas de gato. Sr. Narciso, eu antes queria ter línguas de gato. Arranje-se lá como quiser, que eu não posso ficar sem trocos. E você já fica sabendo. Para o Sr. João vai-me arranjar pessoal novo, que isto é uma malandragem, que manda aqui a explorarem.
Para, escuta, flor do meu martírio. Perdoa não fixar diretamente o teu rosto, mas fornece-me a coragem. Aceita esta simples e modesta lembrança, na certeza, porém... O senhor Narciso, quando está capinga, não respeita ninguém. Mas olha que comigo está muito mal enganado. Lembra, não tenhas dúvida que estava enganado. Não querias mais nada. Glossa! Bêbado! Bêbado. Bom dia, senhor Narciso. Bom dia, dona Rosa. Então ontem lá esteve toda a noite com o Gosma? Estive. Ah, esteve, que eu venho sentido, sim. Nesta maldita bronquite asmática que não me larga. E depois, não tenho quem me ponha umas tristes papas de linhaça. Então, o seu filho, que é como se fosse seu pai, não lhe pode tratar da saúde? Pode. Mas as papas só me podiam fazer bem se me fossem postas pelas mãos delicadas de mulher. Ai, que bronquite deu-lhe para a ternura. Umas mãos habituadas a lidar com as flores silvestres. Ou não, Silvestre? Dona Rosa ainda tem o lugar de flores na Praça da Figueira. Não? Pois, claro que tenho. Porquê? É porque eu queria saber se comprei caro uma coisa que trago aqui para lhe oferecer. Ai, o manjerico! Muito obrigada! Mas que lembrança a sua! Quanto deu por ele? 2 escudos, foi caro? Caríssimo! Eu vendo-os aqui, gestões, e para si ainda lhe fazia mais barato. Fui. Se calhar aproveitaram-se de você estar assim. Assim? Assim como? Como há de ser. Com a bronquite. Que pena. Ou que o vosso mocê se deixou chegar. E eu que o conheci um artista de primeira ordem. Não havia no seu mister quem chegasse ao Narciso canalizador. Outros tempos, dona Rosa. Outros tempos. Em que eu, por casualidade, não tinha encontrado aquela que, com a sua indiferença ou desdém, me obriga a beber para esquecer. Ela não me quer porque eu bebo. E eu bebo porque ela não me quer. Cruel dilema. Onde é que eu já li isto? Mas olha, que é essa mulher de quem vossemecê fala? Talvez não lhe queira mal, mas você não tem emenda. Dona Rosa, é talvez a oportunidade de lhe dizer... Ah, não diga nada, Sr. Narciso. A conversa hoje já vai muito adiantada. Eu queria apenas mente dizer à Sra. Rosa que uma mulher como a Dona Rosa não tem o direito de se privar, enfim, de uma companhia. Tem razão, Sr. Narciso, mas não tarda muito que o senhor me veja completamente feliz na companhia de quem eu mais desejo. Sem outro assunto, atento, venerador e obrigado, Narciso Fino, ex-canalizador. Oh, e agora? Agora, só mais logo. Se me dá licença, logo trago-lhe o manjerico envasado. Então, adeus, Sr. Narciso. Veja lá se arranja quem lhe ponha as papas. E só o que eu lhe desejo é que a madama não lhe carregue na mostarda. Compreendi. Senhor Ibaristo, digo ao João para me vir ajudar a arrumar estas latas, que eu sozinho nunca mais saio daqui. Rapaz, agora não pode. Está ali no armazém e tenho trabalho para mais 2 horas. O que é que foi? Foi a traça que roeu as sacas da naftalina e as bolas estão todas espalhadas pelo chão. Muito obrigado, sim. Oi, Ibaristo. Tens cá... Tens cá uma latinha que fazes boa de me testar, hein? Não há cá latas, não há cá coisíssima nenhuma. Lata tem você em vir com pedidos depois das poucas vergonhas que me tem feito. Oi, Maristo, tens cá destas. Queria ajudar. Mas nisso que não é amoníaco. Pronto, não é preciso escamar-te. Não dás, não dás.
Foi ver isto. Tens cá disto. Agradecido. É bem feito. Para ver se educa melhor o malandrão do seu pai, que anda para aqui a desincronizar o comércio local com deixotes impróprios de um homem de barba na cara. Cada um educa os seus como entende. Só troca tintas. Troca tintas, vírgula. Esta casa fundou-se em 1897 e até hoje nunca se trocou nada à freguesia. Eu não sei se troca, se não troca. Porque eu sei que o Simões Polidor morreu, pois para o bicarbonato, você lhe vendeu. Está mal enganado. Aqui não se vendem drogas como as que você terá na loja. Seu droguista. Você tem um toleiro por um caráter aí da polícia. Seu leiteiro. Pai, está a ver o resultado das suas brincadeiras? Sua causa tive de ter uma pequena troca de impressões ali com o vizinho Baristo. Ele é que teve a culpa. Se era preciso que eu não o conhecesse. Pai é uma criança. Se não fosse eu olhar por si, havia ter um lindo futuro. Não ranches comigo que eu estou doentinho. Se é dos dentes. Posso dizer, não se quer tratar. Julga que sabe tudo e não quer ouvir o conselho das pessoas de juízo. Não quero aprender mais nada. É verdade. Quando é que faz exame? Não quero. Não quer? Pai, não tem crer. Quero eu. Amanhã faz o favor de ir ao senhor doutor e ele que lhe passa o exame competente. Não adianta nada. Isto é bronquite. Já da última vez me obrigaram a tomar 40 gramas de sulfato de soda. E então? Não lhe fez bem? Isso sim. Toda a noite não preguei olho de qualidade nenhuma. O que o pai precisava é que eu metesse na cama e não o deixasse ir à festa de Santo António. A Celestezinha levava-me a mal se eu te pedisse namoro. Não sei porquê. O Carlinhos é tão bom rapaz. Acredite, a Susaninha andava enganada com o meu irmão. Também me parece. E levava-me a mal se eu lhe pedisse namoro? Não sei porquê. O Alfredo é tão bom rapaz. Então esse namoro com a Celeste vai à banda aqui? Não vai, porque o pai não deixa. Oh, então porquê que não pedes namoro a mim? Está bem. A menina Amália é tão boa rapariga. Este rapaz e esta rapariga são danados. Trocam de namoro, eu troco dinheiro no banco. Não fale muito alto, que nós, quando tínhamos a idade deles, fazíamos a mesma coisa. O pior, senhor Margarida, o pior. Faz favor, dá-me dois copos de vinho tinto, bem bonito. A quem são? Então, se vá à mesa três. Bem bonito. Ó, seu Ronchonchinha, venha daí. Eu não sei dançar. E eu, Ralada, eu sei bastante para a gente dos dois, homens. Nem. Ai, que não me estou a sentir nada bem. Atento com isso, seu Narciso. Não sei, são os líquidos que me dão. Mas já lá vai. Já lá vai. Minhas senhoras e meus senhores, atenção, muita atenção. Vamos ouvir finalmente boa música. Música a valer. Vou ligar o meu aparelho de telefonia para que todos dancem à sua vontade. Não têm nada que agradecer. Há outra coisa que alegra a alma de toda a gente. São as conservas da roupa.
Oh, oh, mano, um tango, um tango. Olha, a menina Celeste não foi ao cinema, mas veio para aqui fazer fitas. Se a inveja fosse, tinha muita gente, era tinhosa. Deixa lá, menina Celeste, o que ela tem a dizer? Espera para lá, fadinha. Ah, o seu Carlos não pode ver sem mexer. Ai, que temos a conversa estragada. Olá, agora como é que está reservada a mesinha para a Vossa Excelência? Eu não estava para vir a esta porcaria, mas a minha filha tanto me pediu, que eu anuí. Anuíste e fizeste bem, está bom. Está, está bom, mas pouca conversa. Oi, Maris, tens cá uns pastelinhos de bacalhau que estão de se tirar a bartina. Oi, Maris, tens cá um vinhão apertado que até faz cócegas no céu da boca. Está bom, mas deixe-me em paz, que eu estou à espera de uma senhora. Pena, é um embrulho todo giro. Oi, Maristo, que é isto? Não mexa nisto, que se pode partir. É para a dama. Afaste-se. Vê lá e vem. Ora, cá estou eu, senhor Evaristo. Então, o que é que você me sentia? Sente, dona Rosa. E peça uma bebida aqui ao criado. Ao criado? Mas se quiser, um pirulito, por exemplo, o que quiser. Oh, senhor Narciso, traga-me um calço de coisa nenhuma que eu estou com muita pressa. Para mim, traga-me um pirulito ao natural. Naturalmente. A propósito de pirulito, dona Rosa, nós já não somos positivamente duas crianças. Temos obrigação de ser adultos, sob todos os pontos de vista, e pensar em conformidade. Quando a vida... Mas o senhor está a falar bem, mas olha que eu ainda não percebi nada. Mas olha que é bem fácil. Quando o homem da minha idade e da minha situação se deixa prender por uma simpatia, quiçá, paixão, não tem mão em si. Por mais Evaristo que seja. Ai, as minhas vacinas! Não me desincronizes, ó Rosa, que isto é um caso muito sério. Ainda está toda oiçada de espinhos para o Evaristo. A Rosinha não me quer compreender. É bem certo. Quanto mais nos chegamos a elas, mais nos picam as rodas. Minha querida amiga, permita-me que eu desembrulhe este modesto mimo alusivo à data de hoje e que peço licença para lhe oferecer. Não se incomode. Se é para ver se me leva no embrulho, mais vale não desembrulhar. Não incomoda nada. Eu tenho até uma grande satisfação. Não me incomoda. Ai. Ai, gostou muito de mim. Rosa, mas aqui houve um quiproquó ou canalice. Ora, porquê é que você assim não vai fazer pouco na sua família? Tanta conversa para afinal não oferecer um manjerico de lata. Tenha juízo. Se eu descubro quem foi o bandalho, arma-se aqui um 31. Para, escuta, flor do meu martírio. Ai, credo, que susto. Rosa, lembra-se
O manjerico que hoje logo se... Perfeitamente, até se partiu o vaso. Partiu-se o vaso, mas o Santo António fez milagre. Tem-lo aqui encastoado em prato. Oh, senhor Narciso, mas para que se esteve a incomodar? Não me incomodou nada. Foi limpinho. Ai, Carlos, não me aperto tanto como se seca. Ai, que calor que deve estar no chalé. Deixa-me abrir as persianas. Ai! Foi. Não foi nada. Foi a menina Celeste que se abriu ao meio. Quem é que me fechou o fecho? O que tu precisavas ser eu. O que foi, meu calão? Queres bater? E tu ficas, tá? Ah, lá ficar não fico. Fazes melhor não ficar, porque talvez te desse dois calos no cozinho. Então o que é isso? Parece impossível. Não dou vergonha. Ah. Isto, Dona Rosa, representa os três reinos da natureza. O mineral, que é prata. O vegetal, que é o manjerico, propriamente dito. E o animal, foi a besta que me cedeu em segunda mão. Sarda da Fala! Ó Tintote! Belo Droegas! Que é isso? Olha, está aqui uma senhora. Pois é, mesmo dentro desta senhora que eu lhe quero partir as ventas, seu filho avaso. A mim! Depois daquela desfeita do manjerico, só faltava o vosso motivo para aqui escangalhar a nossa festa. Oh, pai, esta ordinadora quer-me bater! Não bate, que estou cá eu. Sempre estás com uma vaidade. Não estás a ver este parvalhão a insultar-me? Parece impossível como o pátio do Ibaristo tem cá visto. Ah, Camilo, que todos grossos! Ah, covarde, me apanhaste à traição! Não dispares, que também corro! Também corro! Pediste por um pirulito? Bebeste por uma cerveja? Não, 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 não. Thank you.
Podem estar sossegadinhos que aqui não lhes acontece mal nenhum. Bom dia, senhora Rosa. Bom dia, senhor Heitor. Então vai já para o emprego? Não, que o banco só abre às 10. Umas pequenas coitadinhas se deitaram tarde, vou eu fazer as compras. O senhor é o avô mais lamecha que eu conheço. Ó, senhora Rosa. Vosso-me-cê é capaz de me fazer um grande favorzinho. Se não for assim muito grande, diga lá. Não é muito grande. É só levar este pacotinho até à Praça da Figueira. Para quê? É uma experiência que eu quero fazer com o aparelho de emissão que eu inventei. A senhora Rosa carrega num botão que tem aqui à frente. E do meio-dia até à uma hora, põe-se a pau a ver se houve alguma coisa. Carrego com o aparelho, carrego no botão, o diabo que o carrega você. Tenha paciência, faça-me isso. Eu falo de cá, a ver se vosso mecê ouve de lá. Está bem, deixe cá ver essa geringonça. Muito obrigadinho, senhora Rosa, muito obrigadinho. Não se esqueça, não se esqueça. Se este ladrão um dia descobrisse o feijão carrapato sem fios, então é que ele fazia fortuna lá na Praça da Figueira. Oh! Vem para fora, barriga para dentro, cabeça para cima, ombros para baixo, queixo recolhido, mãos, quadris. Ei, espera aí. Vê se dizes uma coisa de cada vez, que eu assim não me entendo. Mas o pai tem que fazer tudo ao mesmo tempo. Rasparta a ginástica, cueca. Cueca não, sueca. Então nós estamos em sueca ou estamos em cueca? Pai, dê-me daí o halter do chão. Muito obrigado. Vamos lá outro exercício. Em posição? Ponta os pés para fora. Palmas das mãos para fora. Peito para fora. Joelhos para fora. Olha. Foi tudo fora. Queres estragar alguma coisa da rua? De medo. O jornal traz alguma novidade? O que é que você está embasbacado a olhar? Pensa que a minha casa é a exposição de Belém? É para demorar mais tempo, não é? Você ainda acha cedo, não acha? Eu chego sempre à hora. Isso é que não chega, que eu farto-me de esperar por você. Ah, isso é que não farta. Você não me desminta, seu camelo. Vai ver hoje.
Vou-me fartar de esperar por você. Ah, isto é que não espera, que eu vou chegar primeiro. Ah, isto é que você não chega. Ah, isto é que não chega. Camelo! Sempre quero ver quem é que entra primeiro. Quem entra primeiro deve ser o Alfredo, que é quem ficou com a chave. Bom dia. Bom dia, Alfredo. Então isto é que são horas, não? Ó, senhor Evaristo, ainda não são nove. Você também me saiu uma boa prenda. Com quem estão toda a noite a atirar-se à menina Silvana. E confiei-lhe a chave da minha loja. E pensei eu confiar-lhe a chave do coração daquele anjo que eu tenho lá em casa. Com licença, sim. Então, quem é que entrou primeiro? Com quem, pregados, queria casar a minha filha. Mi rancho campero que hoy destruí, te ofrendé mi caballo retinto, mi daga y mi cinto de charro cantor. Con pasión y con fervor te di mi guitarra de trovador. Manolito, olvidaste que fui el amor de tu vida. Preferías la muerte por suerte antes de abandonarme. ¿Quién diría que ahora otro amor en tu pecho se anida? En mis noches de locos desvelos, me muerde los celos que siento por ti. Vuelvo a andar en mi corcel, así aquel gancho donde la infiel me inspiró las estrofas mejores y cantos de amores. Debo olvidar la voz de mi cantar, mis cuadras malditas has de escuchar. Manolito, olvidaste que fui el amor de tu vida. Preferías la muerte por suerte antes de abandonarme. ¿Quién diría que ahora otro amor en tu pecho se anida? En mis noches de locos desvelos me muerden los celos que siento por ti. Ay, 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 Manolita, me mintió tu boquita. Imposible poder resignarme y habituarme a vivir sin tu amor. Manolita, olvidaste que fui el amor de tu vida. Preferías la muerte por suerte antes de abandonarme. ¿Quién diría que ahora otro amor en tu pecho se anida? En mis noches de locos desvelos me muerden los celos que siento por ti. É perfeitamente o Carlos Martel. Que lindo
foxtrot. Parece, minha filha, que desta vez é que acertamos. Fui a sentir uma coisa cá por dentro, fui a correr e fiz a letra para o fado que lhe dediquei. E como se chama o fado? Fado Menina Amália, dedicada à mesma dos Santos Peixoto, letra de João Rovis Codinho para o fado Maria Alice e Armando da Silva Cortes. Isso não é fado, é a lista dos telefones. E depois, havemos de ter a nossa casa. E não há de faltar nada na nossa casa. Estou a vê-la. Muito bonita. Muito alegre. Uma casinha feita para si. Parecida consigo. Mas eu não sou alegre nem bonita, Alfredo. Não diga isso. E havemos de lá viver muito felizes, sem pensar em nada, senão em nós dois. Quando eu vier do trabalho, hei de vê-la à minha espera e hei de pedir-lhe para cantar. Para cantar. Como só tu sabes cantar. Com essa voz que põe a gente não sei como. Assim como... Mas eu não sei cantar. Ah. Diga-me alguma coisa, Alfredo. Gosta assim tanto, tanto da minha mãe. Da sua irmã? Sim, da minha irmã. O Alfredo tem estado a falar comigo, mas é nela que está a pensar. Perdoe-me, Susana. Eu sou tão infeliz. Se isso pode servir de consolação, olha que eu não sou melhor. Por causa do Carlos. Afinal, temos estado a enganar-nos um ao outro. O Alfredo é tão bom. Que pena eu tenho de não poder gostar. Também eu tenho pena de não gostar de si, Susana. E mais pena tenho ainda do maluco do meu irmão Carlos a não saber merecer. O mesmo posso dizer da minha irmã. Mas deixe lá. Talvez seja melhor assim. Quem sabe. Adeus, Susana. Adeus, Alfredo. Até amanhã. Murchou para sempre a Dália e foi assim da Amália que eu aprendi a sofrer. Murchou para sempre a Dália e foi assim da Amália que eu aprendi a sofrer. Bravo! É lindo! Muito bem! Boa noite. Boa noite. Ah, João, és o homem dos meus sonhos. Digo, tentam mais. És o rapaz mais inteligente cá do pátio. Não tenho sono nenhum. A minha vontade era ficar aqui toda a noite até abrir a loja. Oh, menino Evarista, já acabou o ato de idades? Então até amanhã. Estou cheio de sono e amanhã tenho que me levantar cedo para abrir a loja. Palerma. Oh, Mália. Não quero conversas. Não sejas parvo. Preciso falar muito contigo. Lábia não te falta. Vou esperar-te para a leitaria. Não te demores. Não me demoro nada. Vamos já deitar. Ouve lá. É um assunto muito grave. Trata-se da tua irmã. O quê? Da minha irmã? Sim. Contaram-me umas coisas. Vai tu andando. Eu vou já. Muita atenção, muita atenção, muita, M, como manteiga. Dá-me 125 de manteiga. M, como manteiga. Dá-me 125 de manteiga. M, como manteiga. Dá-me 125 de... Homem, já ouvi 7 vezes. Manteiga. Primeira experiência, leitura, escuta, estás a ouvir?
Um dia estava Bocage à porta do Nicola, quando de repente... Boas noites, senhor Rufino. Ai, se soubesse a desgraça que me aconteceu. E a velha voltou-lhe as costas e, batendo as palmas ao Bocage, disse... Muito obrigado. Boa noite. Oh, Fino, tu sabes por acaso de algum barco para sair para o Brasil? Há de sair! Há de sair! Disseram da minha irmã. És mesmo Pombinha. Eu tinha a certeza. Bastava falar-te na mana para vires logo a correr. Palhaco. Não tenhas pressa. O que eu tenho a dizer é só para teu bem. Palerma. Lá porque te chamam Carlos Bonito, estás convencido que as mulheres andam todas pelo bastinho. Mas comigo andas enganado. Fica sabendo, meu pedaço de asno, que até à data ainda não gostei de nenhum homem, a não ser do meu avô. E se julgas que tenho ciúmes ou pensas que te ligo alguma, tira o meu nome da lista que eu não tenho telefone. Acabaste? Podes entrar. Então, com licença. O que eu tenho a propor à minha amiga é um assunto exclusivamente comercial. Tu cantas como ninguém. Eu, com a viola nos tangos e nas canções, também não me atrapalho. Ora, dois artistas como nós somos, não podemos passar a vida a cantar para os vizinhos no pátio do Ivaristo. Quer ir dar um passeizinho até ao Brasil? Ao Brasil? És doido. Sou doido, mas esse ficar aqui, tu também. Olha a filha da senhora Rosa. Saiu daqui pequena com a madrinha e hoje está cheia de dinheiro a cantar na rádio e no teatro. A mãe mostrou-me no outro dia um retrato com a filha de casaco de pele, cheia de joias, ao pé de um automóvel. É tudo dela. Oh, Carlos, mas isso é uma boa ideia. Mas o dinheiro para as passagens e para tudo mais que é preciso. Se nós quisermos, o dinheiro arranja-se. Não, não, não penses nisso. Mas o dinheiro é tanto teu como o meu. Os pais deixaram-nos aquele dinheiro para quando nós casássemos. Não lhe devemos tocar. Não estou a gostar do teu. Eu é que estou no meu direito de fazer dele o que quiser. Até não te custa nada. Vais comigo ao Montepio, assinas lá a papeleta e eu recebo a minha parte. Mas para que é que tu queres o dinheiro? Não tens nada com isso. Para comprares uma viola nova e passares o mês na cama a fumar. Não mexes na herança, que é pequenina, mas que um dia te pode vir a servir no caso de uma doença ou de uma infelicidade. O quê? Morrer? Eu depois de morto não preciso de dinheiro para nada. Oh, Frodinho, faz isso ao teu irmão Carlos. Não me venhas para cá com as tuas cantigas, que eu já te disse o que tinha a dizer. Como, felizmente, não o podes levantar sem mim, tira daí o sentido. Até logo. Mas, Fredinho, anda cá. E agora? Deixa lá. Eles não querem, mas eu hei de arranjar o dinheiro, seja como for. Senhora Rosa, o que lhe aconteceu? Por engano, ir misturada num ramo de flor? Viva, senhor Heitor! Olhe que vosso mecê já não tem idade para andar a dizer dessas brejeirices. Ora, ora, também o nosso Ivaristo já não é nenhuma criança e ainda lhes diz... Pela sua rica saúde, nem me fale nesse indício. A ter que escolher, então, antes o Narciso. Ah, mas eu cada vez estou menos resolvida a arranjar um padrasto para a minha filha. Tem tido notícias dela? Isso, sim. Isto agora há uma grande dificuldade. Bom dia. Bom dia. Viva!
Senhora Rosa, dá-me este escravinho. Não tens dinheiro? Olha que me saem a tostão cada um. Como são estes escravos? Oh, freguesa, para ti são a 12 mal-reis. E olha que ainda perco dinheiro. Que horas são isto? São 10:30. Ao meio-dia não me há de esquecer de ligar a caranguejola daquele maluco. Porque o sinal ontem não me esqueci e isto nem piou. Já viu? O rico presente leva aqui para a minha Susana. Calha bem. Como ela é a única que não canta lá no pátio, canta o grilinho por ela. Vamos chegando à casa, que os meus amigos bichinhos devem estar com apetite. Eu vou para o banco, tenho uma cobrança importante a fazer. Eu só queria ter de meu o que daqui a 20 minutos esta pastazinha vai ter dentro. O que está fazendo o senhor Narciso? Quer deitar abaixo a casa do seu rival? Eu já encomendei em Engenhocas uma bomba para o Evaristo e para os ares. Pum! Mas como ainda não está pronta, ponho-lhe aqui um prego com um arame para a senhora Rosa pendurar a roupa. Tenho cuidado, que para ali passam os canos da água. E eu, uralado, os canos não são meus. Vê, eu bem não preveni. E agora? Tenho de ir chamar os bombeiros? Não chama nada! Chama nada que isto é vinho! Vinho? Mas isto é um milagre! Não é milagre, é palheto! Ó, senhor Margarido, onde é que vai? Para a fonte buscar água! Não seja trouxa, venhando-se aqui à fonte buscar vinho! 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 A senhora Margarida vem à fonte, mas não vem sozinha. Traz uma vilha de todo tamanho, é? Compreendi-te. Saia lá, senhora Margarida, que o Engenhocas também é gente. Obrigadinho, basta cheio. Já agora, também vou buscar um copo. Quem havia de dizer que o amigo dos animais também ia matar o bicho? Com licença, mano. Com licença, mano. Rapaz, calma. Calma, que está a chegar para todos. Está a chegar para todos. Ó, Sr. Ernesto, hein? Levar o Sr. Ernesto. Levar. Ah, Sr. Narciso, isto foi a sorte grande. Eu só queria que ele saísse branco. Eu só queria que ele saísse branco. Isto é que é um palheto da primeira ordem. Deste, já não há mais. Já não há mais. Ora, vamos lá experimentar estes focos trotes brasileiros que o Carlos me aconselhou. A camisa amarela. Oh, papá, o que é isso da camisa amarela? É uma música dedicada ao vencedor da 10ª volta ao Brasil em bicicleta. E quem foi? Foi o Trindade? Foi o Pedro Álvares Cabral. Camisa amarela, cantando a Floribela.
Oi, a Florizela. Convidei-o a voltar para casa em minha companhia. Exibiu-me um sorriso de ironia. Oi, Veristo. Desapareceu no turbilhão da galeria. E não estava nada bom. O meu pedaço, na verdade, estava bem mamado, bem chumbado, atravessado. Foi por aí cambaleando, se acabando num cordão, correco-reco na mão. Mais tarde encontrei num café Zurrapa, do Largo da Lapa, mulhão de raça, bebendo o quinto copo de cachaça. Isso não é chalaça. Voltou às 7 horas da manhã, mas só na quarta-feira, cantando a jardineira. Oi, a jardineira. Me pediu ainda zonzo um copo d'água com bicarbonato. Meu pedaço estava azul de fato, pois caiu na cama e não tirou nem o sapato. Ele roncou uma semana, despertou mal-humorado, quis pegar comigo, que perigo, mas não digo. O meu pedaço me domina, me fascina, ele é o tal, por isso não levo a mal. Pegou a camisa amarela, botou fogo nela. Gosto dele assim, abafando a brincadeira, ele é só para mim. Meu senhor do bom fim. E como eu estou grata a todos, muito agradecida, obrigadinho. E mamãe, que é feito dela? Que pena não estar aqui neste momento. E é filha da senhora Rosa. Que maravilha, como tudo está igual de quando eu parti. E como eu me recordo bem de todos. Então diga lá, diga quem eu sou. Você? Sim. Você é o seu Narciso Canalizador, não é? Abraça, Ana, abraça. Ei, Tezinha, Tezinha. Olha a cara. Maria da Graça. Estás linda. Amália. Tens os mesmos olhos bonitos que há 10 anos, hein? Ora, seja muito bem aparecida e fala à gente. Olha quem ele é, seu Evaristo. Seu Evaristo das drogas e sua filha, a melindrosa Celeste. Oh, pessoal, ele ainda fica tiririca quando a gente pergunta. Ai, Evaristo, tá escadinho? E agora, qual dos meus amigos faz o favor de prevenir a minha mãe que chegou a sua filha? Eu! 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 Pois quem é para mim primeiro? Sou eu! Ah, é da Praça da Figueira? Não. Como? Da maternidade Alfredo Costa. Toma cuidado, meu borracho. Não entres na Praça da Figueira para o lado das galinheiras, senão já sabes. Vai pressa para mostrares que o melhor telégrafo ainda é o Pombalino. Lá? Da onde? Da Praça do Touro do Campo Pequeno. Alô, alô, senhora Rosa, senhora Rosa. Vai depressa à praça e diz à senhora Rosa... Ah. Como? A Escola Agrícola de Paiã? Vai ao pato! Depressa, menina, depressa. Dona Rosa Praça, Figueira Rocio. Chegou filha Stop, venha Stop, bora Stop. E? Do Jardim Zoológico?
Senhora Rosa. Alô, alô. Isto agora vai ao calhar. Vamos a sair. Senhora Rosa. Sou eu mesmo. Diga, diga, senhor Evaristo. Que é? Tá? Diga, diga. Que é isto? O meu pompinho. O meu pompinho que me traz um recado. Senhora Rosa, chegou a sua filha. Oh, a minha filha! Senhora Rosa! Oh, meu Deus! A minha querida filha! Senhora Rosa! Senhora Rosa! Jantei, jantei! Chegou a minha filha! Então, o que é isso, senhora Margarida? Posso me servir o vinho e está-me a deitar água pelos olhos? Eu nem quero crer. É como tu estás bonita. E que elegante que tu andas. Minha mãe querida, aqui tens a tua filha do coração durante 2 meses. Só. E depois vais-te embora. Então, mamãe, não posso perder os meus contratos na rádio. Vim só fazer umas pequenas vacâncias a Portugal. Cá não percebo nada dessas coisas, mas não me conformo que tu vais já embora daqui a 2 meses. Temos da manhã. E agora devo cantar ontem cedo, não bebo qualquer coisa. Não um copinho de vinho, uma coisa qualquer. Ora, apesar da acostumada desincronização da companhia dos telefones, vejo que foi o meu aparelho o feliz causador desta apoteótica manifestação maternal e filial. O seu aparelho vírgula, que o meu chegou lá primeiro. E o meu telegrama? Sempre estás com uma vaidade, ó Evaristo. Não é verdade que a primeira pessoa que lhe deu a notícia foi o meu pombo, que por acaso é seu? Não, foram todos. Chegou tudo ao mesmo tempo. Compreendi-te. Ficámos em partes. São todos muito meus amigos. E eu não sei como lhes hei de agradecer. Não se incomode com o agradecimento, Dona Rosa. E sempre que lhe chegar uma filha do Brasil, pode contar incondicionalmente com o meu telefone sincero. Obrigadinho, Evaristo. Tu és camarada. São favores. Papá, vamos embora. Quando chegarmos ao Rocio, já o comboio vai no túnel. Ah, o senhor Evaristo vai de viagem. É verdade. Penaliza-me a ausência forçada, mas as desincronizações do meu fígado obrigam-me a ir a Águas para o Cartaz. Águas do Cartaz para o fígado. Compreendido. Pois onde se arrepender não estar cá no São João. Com a minha filha ao pé de mim, vai ser uma festa como nunca se viu no Pátio das Cantinas. Olha, senhora Rosa, nessa noite até que estou quase cá na Maria da Graça. Tenho pena de não ouvir. E já arranjaste acompanhamento? Já. Olha, o guitarra é João Magrinho. E o viola? Ai, papá, vamos embora que ela é capaz de dizer que é o Carlos. Verdade, pode ser o Carlos. Onde é que ele se meteu? Por enquanto, ainda não se meteu em parte nenhuma. Mas talvez se meta na minha família, se para isso tiver a minha autorização. Manda mais alguma coisa? Passassem muito bem. Oi, Evaristo, quando lá chegares, manda saudades, que é coisa que cá não deixa. Oh, Celeste, cá te esperamos para a festa do dia de Sanuca. Olha, Nossa Senhora. Avô. Susana. Meu mocinho, o que tem? O que foi? Estou desgraçado. O que é que lhe fizeram? Roubaram. Fui roubado. Roubaram-no. Mas quem foi que o roubou? Não sei. Fui receber 15 contos à Rua da Madalena
E quando ia ali perto das escadinhas, deram-me um soco nas costas e levaram-me a mala. Ah, e não viu quem foi? Como? Fiquei tonto, encostado à parede e o patife desalvorou pelas escadas abaixo. E não chamou a polícia? Quando eu gritei pelo socorro e me vieram acudir, onde é que ele já ia? Que desgraça, abuzinho. Mas é preciso ir dar parte ao Torel. Já foi, já fiz tudo. Agora vou lá saber. Então, avô, vamos embora. Há 33 anos naquela casa e nunca tiveram razão de queixa de mim. Vamos, avô. Tenho a esperança que o ladrão há de aparecer. Agora, vão lá agarrá-lo. 15 contos. Aquilo foi alguém que sabia que o tio Heitor levava tanto dinheiro. Está tudo arranjado. Aqui? Desce. Já arranjei o dinheiro. Podemos ir para o arquivo. Foste tu? Eu o quê? Onde é que arranjaste o dinheiro? Tens nada com isso. Carlos, não pudeste fazer alguma coisa dessas? Já sei quem foi que roubou o avô. O quê? Cuidado que o seu avô nos ouve, pode se afligir. Quem foi? Uma pessoa que todos nós conhecemos. Parece impossível. Seja quem for. Hoje há a esquadra a fazer a queixa. Quem é o ladrão? É o Carlos. O Carlos? Rosana, que é isso? O meu amor. Como tu gostas do Carlos. E foi para fugir comigo que ele fez esta loucura. O que é, avô? A Susana não pode lá ir agora. Nem vou eu. O que é que o avôzinho quer? Olha, filha, não quero nada. Nem eu sei. Não sou capaz de adormecer. Deixa-te ficar um bocadinho aqui ao pé de mim. A fazer-me companhia. Então, avô, não penso mais nisso. Descanse que tudo se há de remediar. Sossegue. Passa logo.
prezados ouvintes, acabam vossas excelências de ouvir um fado à guitarra, acompanhado à viola, respectivamente, por Narciso Fino e Rufino Filho Fino... perdão. E Rufino Fino Filho, que vieram ao nosso microfone, por obsequio. Está terminado o nosso programa desta noite. Boa noite, senhores ouvintes e mais pessoas amigas. Terminou a emissão do Pátio das Cantigas. Vamos para a caminha. Para a caminha. Era eu. Deixa-me se dizer um charuto. Charuto. Ah, de hora. Para cima. Psst, psst. Rosa. Perdão. Dona Rosa. Sabe, estou aqui a ouvi-lo há mais de meia hora. Não sabia que o Narciso tocava tão bem guitarra. Estou muito esquecido. Já toquei bem, já, sim, senhora. Tenho pena que a senhora não me tenha ouvido nos meus tempos. Pois treme-me um bocado cá as falangetas. Não sei se é do reumático, se é da bronquite. Não é não, senhor Narciso. É do vinho, é do álcool. Por que é que o senhor bebe tanto? Desilusões. Senhora Rosa, lembra-se de uma noite de Santo António cá no pátio, fez agora 10 anos, em que eu lhe perguntei se queria casar comigo? Uhum. Lembra-se. Senhora Rosa riu-se, chamou-me gordo, disse-me que era maluco. Desde essa data, desatei a beber. E não foi no dia seguinte, foi nessa noite mesmo. Apanhei também a bobadeira para os queixos e dei a mesma que tenho hoje. Que eu hoje, note-se, eu não estou bêbado. Sei muito bem aquilo que estou a dizer. E agora que já sabe a causa da minha desgraça, ainda que me custe dizê-lo, não admito lamentações. Boa noite, senhora Dona Rosa. Narciso, e se eu lhe pedisse para deixar de beber? E se eu lhe dissesse que sim àquilo que lhe disse que não? Rosa. Era capaz de deixar de beber? Rosa. Responde. Era capaz? Eu era até capaz de beber já um quarto da Alga das Pedras. Pois então, Narciso, se deixares de beber, dou-te licença para seres padrasto da minha filha. Rosa, ouve bem o que eu te digo. A partir da data de hoje, doravante e para o futuro, ao Narciso Fino nunca mais ninguém vê grosso. O quê, minha mãe? Tenho a certeza de que esse garrafão deixa de beber? Tenho fé, minha filha, tenho fé. E se tu não visses inconveniente nisso? Senhora Dona Rosa, infinitamente emocionado, venho participar com o meu pobre pai. Aquele Narciso que a senhora conheceu já não existe. Morreu?
Meu Deus, mamãe, que infelicidade. Que infelicidade, não, minha gentil menina. Diga antes, que felicidade. Morreu um narciso alcoólico e desmazelado para renascer um narciso fino de apelido e condição, trabalhador e apaixonado. Ai, senhor Rufino, então foi para me pregar um susto desses que o senhor cá veio? Não, minha senhora. Eu venho aqui na minha qualidade de filho, em nome do meu pai, pedir a Vossa Excelência que me conceda a mão da sua excelentíssima pessoa. Que colosso! Faça favor de se assentar. Mas, como deve compreender, não é a mim que compete dar a resposta. Eu vou lá para dentro e deixo só com a minha filha. Para fazer o pedido em forma. Já estou. Então, com sua licença, me sento eu a seu lado. E que situação tão gozada. Nós, os filhos, tratando de amor e de casamento dos nossos pais. É engraçado, não é, mulato? É. Pois bem, vamos ao mais importante. Qual é a situação de seu pai na vida? O meu pai é meu sócio no estabelecimento de Narciso Fino e Filho Limitada. Mercearia? Não. Leitaria Estrela d'Alva, leite das melhores procedências, manteiga com e sem sal, queijos da serra, rabassal de tomar e outros, grande variedade de bolachas, biscoitos, águas minerais e xaropes. Telefone 28814 chás e café. Como vê, não estamos mal fornecidos. Com certeza, estão até muito bem. E mamãe fica otimamente instalada na vida. Não há dúvida que a mamãe fica bem. Tudo isso também eu queria. Ter uma leitaria. Não tem porque não quer. Uma menina tão graciosa, tão formosa. Tão melindrosa. Se não a melindrasse muito, eu queria fazer-lhe uma pergunta. Mas não, Rubino. Pergunta, envergonhada branca de neve. Pergunta. Sempre é verdade. Pensa voltar em breve para o Brasil? Depende. Se houvesse alguém que tivesse a gentileza de me oferecer uma leitaria, esse alguém de certo evitaria que eu desembarcasse um dia no Rio de Janeiro. Desconfio que quem desembarca sou eu. O quê? Tu serias capaz disso? Mas eu fico, juro que fico. Dê-me Deus que eu já li isto no animatógrafo. Com sua licença. I love you. Deixa-me estrangeirada. E deixa-me em português. Este negócio de I love you, de mon amour, de Paris eterno, está coberta para o estrangeiro e não fica bem para o bom brasileiro. É bem melhor, é muito mais bonito quando se rouba um rafagão aflito, dizer baixinho junto da pessoa: você, morena, um bocado boa. Um adeusinho é mais interessante que você vai falar de mau inglês. O meu amor, em vez de mon amour, só eu te amo, I love you. Não admito nem por brincadeira chamar dinheiro de lorjão, tu juro. É preferível dizer assim: eu estou anéis, meu virique, fica morena, olha pra mim. É bem melhor, é muito mais bonito quando se rouba um rafagão aflito, dizer baixinho junto da pessoa: posso. Você, morena, é um bocado boa. Um adeusinho é mais interessante quando vai falar de mau inglês. O meu amor, em vez de mon amour, só eu te amo, now, I love you. Não admito nem por brincadeira chamar dinheiro de lorjão, tu juro. É preferível dizer assim: eu estou anéguito do biriqui. Que negócio!
gosta-me. I love you. I love you. Que mon amour de Paris je t'aime. Estamos. Que comporta para o estrangeiro. E não fica bem para o bom brasileiro. É bem melhor, é muito mais bonito. Quando se ouve um rapaz com aflito, dizer baixinho junto da pessoa, você morena. Cá pra nós, é um bocado bom. Das duas, uma. Ou és um anjo, ou és um demónio, ou estiveste a fazer pouquinho do Rufino. Se quiser, leva leite. Vinha nas tavernas. Lá fora estava explícito. Leitaria Estrela d'Alba. Não é Vinharia Estrela d'Alba. Bêbados, viciados, só querem bebidas perniciosas. Bebam leite, que é a única bebida branca que devia ser permitida por lei. Herdaste-te o maldito vício do álcool. Neste negócio vendes leite cru, acompanhado a bolos de gema. Cala a boca, rapaz. Isto aqui não é o Rádio Clube. Olha lá para dentro. Vem cá. Sou bêbado. Sou bêbado. Onde é que tu arranjaste isso? Predestinações. Quando fui pedir a mão do pai à minha madrasta, apareceu uma filha. Não digas mais nada. Queres ser meu enteado? Oh, pai! Com que rica família a gente fica! E é assim que um futuro pai de família quer dar o exemplo aos seus filhos. Eu não tenho filho. Mas tenho eu, que é você, e que é a vergonha da minha cara. Que culpa tenho eu de ter descoberto o Brasil no resto do chão da nossa casa? Oh, pai, que culpa tenho eu de café na brasileira? João, sabes quando volta o patrão Evaristo? Lagarto, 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 nem me fales nesse camelo. Quanto mais tarde voltar, melhor. Para festejar o acontecimento, até deito hoje foguetes ao São João.
Viva o luxo! Isto hoje vai tudo à veneziana, seu Sebastião. Quem comprou os balões foi o Mano Vicente. Mas quem teve a ideia foi o Mano Ernesto. Está bonito, não está? Ó, Joãozinho, eu queria dar-te duas palavrinhas muito em particular. Chega aqui. Alfredo, vê aí debaixo se o festão tem risco ao centro. Epá, prenderam o teu irmão. Pá, outra vez não te digo nada. O quê? Prenderam o meu irmão? Mas que mal fez ele? Não sei. Dizem que foi ele que roubou os 15 contos ao seu reitor. Tu estás doido. O Carlos não é nunca tuno. Pode tirar as namoradas de toda a gente, mas não é capaz de roubar mais nada. O que é verdade é que o levaram para o Torel. Não pode ser. Eu vou já saber o que se passa. Cá pouca vergonha. É preciso ser um grande patife para roubar 15 contos. Tens muita razão. Pois tenho. O Carlos era incapaz de uma coisa dessa. E vocês todos, se calhar, estão convencidos disso. E logo à noite vai tudo de balãozinho festejar o acontecimento. Mas comigo não. Vocês, como não querem saber das desgraças alheias, só pensam na reinação e no bailarico. Pois advirtam-se. Carlos. Ontem não consegui falar-lhe, mas hoje hei de vê-lo por força. Alfredo, como é que o vamos salvar? Não sei. Lembrei-me de uma coisa. Restituir o dinheiro ao banco e pedir que desistam da queixa. Agora já não deve ser possível. Há de ser. Tem que ser. Vamos juntar o dinheiro que nos deixaram os nossos pais e fazer tudo o que for preciso para tirar o Carlos desta vergonha. Vamos a ver. O Alfredo é um bom irmão. Salve-o para dar alegria à mulher que não pode viver sem ele. Está bem, Amália. Hei de fazer tudo para o salvar. Por ele e por si. Por mim? Por si, sim. Para que seja feliz, eu sou capaz de tudo, entendeu, Amália? Sou até capaz de dizer que fui eu quem roubou. É verdade. E se eu fosse? E é que vou mesmo. E é já. Olha, Amália, esta noite já cá tem o carro. Que sejas muito feliz com ele, meu amor. Alfredo, o que vais fazer? Gosta assim tanto de mim. Mas eu não gosto, nem que eu gostei do Carlos. Tudo o que lhe pedi foi para fazer feliz a Susana, a minha irmã. É por ela. Para ela não me ver chorar que vim aqui. Ah, Amália, diz-me que nunca gostou do Carlos. E namorou. Como namorei outros? Porque sou namoradeira. E ria-se de mim. Porque sou alegre. E troçava do meu amor. Porque sou tonta. Porque sou assim. Então, posso ainda ter esperança? Alfredo, como não há de ter esperança um homem tão bom, tão honrado, tão trabalhador? O único homem que eu posso gostar no pátio das cantinas.
Amália. Quem é? Polícia! Com licença. Fazer uma busca. É o irmão, não é? Sou. Pode ver o que quiser, mas tenho a certeza que não encontra nada. O meu irmão está inocente. Deus queira que esteja. Amália, mas o que é que eles querem mais? Cala-te. Venho fazer uma busca. Mas para quê, se o Carlos está inocente? Sr. Fernando. Primeiro entrou a Amália, agora subiu a Susana e já lá estão em cima mais de 20 polícias secretas. Oh. Eles aí vêm. Culpa de tudo isto é sua. Minha? Quem é que manda a vossa necessidade ser trouxa? Então, que raio atrapalhado foi este? Foi uma desgraça, Sr. Evaristo. Acusa o Carlos de ter roubado 15 contos e agora prende-me em mim, porque encontraram o dinheiro no nosso quarto. Mas esse dinheiro é meu. Seu? Mas quem é o senhor? Evaristo Simões, comerciante. E o senhor? Quem é o senhor? Oh, meu caro senhor. Ainda bem que o senhor me encontrou aqui ao pé de casa, porque vivi está amassada de lá ir acima ao Tourelo. O senhor não estava no cartacho? Estava e muito descansado, por sinal. Mas ontem telefonaram-me para vir cá, desincronizar este caso. Foi a pedido do preso que afirma que o senhor lhe emprestou 15 contas. Sim, senhor. Os 15 mil escudos que Vossa Excelência encontrou na alcova deste senhor eram, ou por outra, foram, isto é, são meus. Meu Deus. Então são dois roubos. Quais roubos? Eu cá emprestei ao Carlos 15 contos de réis. Não vê que ele descobriu que a minha filha tinha qualidades artísticas e queria fazer com ela uma turnê ao Brasil. Emprestei-lhes por tempo determinado e sem juro. Magá, juro. Vê, senhor agente, como meu irmão não era culpado? O assunto daqui parece-me estar resolvido, mas tem que ir todos ao Tourelo prestar declarações. E receber o meu dinheirinho. E os 15 contos que roubaram ao meu avô? Esses também hão de aparecer. A polícia não é tão má como disse. Carlos! Meu querido Carlos. José, olha. Foi preso há 20 minutos o verdadeiro ladrão. Oh, Carlos. Parabéns, Ora, agora que está tudo sincronizado, Vossa Excelência não podia passar para cá os meus 15 pacotes? Isso é que não pode ser. Meu amigo recebe o seu dinheiro, mas é lá em cima no Tourelo. Boa tarde. Bonito serviço. Agora soltam o Carlos e prendem-me os 15 contos. Resparta a minha sorte. Depois, hás de cantar só para mim aquelas cantigas que cantavas às outras. Não. Depois de estarmos casados, deito fora a viola. E só torna a cantar o papão vai-te embora de cima desse telhado. Olha, Carlos, não deites fora a viola. Porquê? Porque o meu marido já me disse que ia aprender a tocar guitarra. Olha cá. Isto está lindo. É claro. Patrão no cartacho, dia santo na drogaria. Aonde é que o senhor vai a estas horas? Para a loja. Não vai tal. Vai, mas é casar com a minha filha, que é para aqueles que não ficarem a rir. E trata de arranjar tudo até ao São Pedro. Se não quer, que eu o despeça. Oh, Rosa, que é da tua tirania? Trolaró, laró, laró. Oh,
Seja disso agora que parece mal. Quando é que eu lhe poderei cantar o trolarolarolaró? A leitaria não tem puticada, não? Não tem letras a apagar? Tem. É só apagar as letras Estrela d'Alba e escrever Leitaria Luso-Brasileira. Oi, Evaristo! Tens cá uma casa às tuas ordens, quando quiseres, número 5, Rechaussé. Só, todos dão nó, e eu fico só. Ora, porta, hei de rir, hei de beber, hei de esmagá-los com a minha alegria. Dou-os para o futuro em ser o pátio das cantigas, o eterno Pio Valente. Com os seus caracóis de ouro e o seu cordeirinho ao pé, e o seu cordeirinho ao pé, não há nenhum assim, pelo menos para mim, nem mesmo São José. Santo António já se acabou, o São Pedro está-se a acabar. São João, São João, dá cá um balão para eu brincar. Santo António já se acabou, o São Pedro já se acabou. São João, São João, dá cá um balão para eu brincar. Tem igual, os milagres têm igual. Com a santa alegria da gente de Portugal. Da gente de Portugal. Ouve a nossa canção e livrar de todo o mal, meu rico São João. Santo António já se acabou. Está-se a acabar. São João, São João, São João, dá cá um balão para eu brincar.